As nuvens aumentam no decorrer do dia e dividem espaço com o sol, que aparece na maioria das cidades. O aumento da nebulosidade ocorre porque uma frente fria se aproxima de Santa Catarina. Esse sistema de chuva deve chegar amanhã. Hoje, há chances de pancadas de chuva no oeste e no litoral sul. Por causa do acúmulo de nuvens, as temperaturas ficam um pouco mais altas. Os termômetros podem chegar aos 25 graus em Criciúma e Joinville, aos 24 em Florianópolis e 23 em Chapecó.